Bom, gente, vamos começar mais uma edição do programa JB. Eu e a Juliana Góes, que hoje está aqui de corpo presente, né? Porque ela tem viajado bastante. Aliás, nós temos viajado bastante, graças a Deus, graças a Nascimento Turismo também, que tem nos mostrado destinos maravilhosos, né? Eu não conhecia nenhum deles, conheci pela primeira vez, eu fiquei encantado. Um deles, que eu fui pessoalmente, os outros dois, lá para os lados do Caribe e tal, a Juliana foi. Punta Cana, né? Que é sensacional. Dá uma dica para eles aí de Punta Cana. O que você lembra nesse momento? Ai, Punta Cana, quando eu penso, é conforto total. Aqueles resorts que te oferecem uma infraestrutura de gastronomia, conforto, a praia, aquelas piscinas. É um destino muito bom para quem quer descansar e com a família, para quem está apaixonado. E o México agora também, que é um destino completíssimo. Exatamente. Olha, eu fiquei encantado. Aliás, eu vibro quando eu vejo a Juliana fazendo esses trabalhos, nessas viagens, porque ela fala com tanto entusiasmo, ela se sente tão feliz, né? Você já revelou aqui no programa que adora viajar e você foi presenteada aí com esses destinos e está presenteando aí o telespectador também com essas imagens maravilhosas e até estimulando as pessoas que têm dúvida do próximo destino para escolherem de vez essa viagem, né? Por exemplo, Punta Cana foi fantástico, muita gente comentou. Aliás, San Martín lá no começo, no ano passado, quando nós fomos, foi maravilhosa a viagem. Recomendo para vocês, aluguem um carro lá e desfrutem da melhor gastronomia do Caribe e também de praias fantásticas e hotéis maravilhosos também. Aí Punta Cana, você demonstrou um entusiasmo tão grande naquela viagem, naquele destino, que as pessoas ficaram com vontade e muitas pessoas procuraram o Nascimento Turismo. E agora o México, eu já dei uma olhadinha na edição. Olha, fantástico, viu? Que presentão. Você é sortudo, hein? Você tem viajado bastante e deixado todo mundo aí com água na boca. É verdade. Eu durmo e acordo todos os dias pensando no próximo destino. Mas o México me surpreendeu. Porque, assim, Cancún é um destino muito antigo, tem mais de 40 anos, né? Essa rede hoteleira de lá. A gente não pode negar que é um destino que já é muito famoso. Só que me surpreendeu no sentido de eles estão sempre se renovando. Os hotéis são sempre reformados, a estrutura, shoppings. A cultura maia também é muito interessante, está muito presente lá até hoje. É mais um destino para você pôr aí na sua agenda. Exatamente. Olha, eu soube que vocês viram a Juliana já degustando alguns pratos. Lá não foi diferente, porque a gastronomia mexicana é deliciosa, né? Ah, a gastronomia é outro fator que me encanta muito. Eu adoro a comida picante, mas eu não encontrei lá. Por quê? Os hotéis e os restaurantes, eles pensam muito no bem-estar dos estrangeiros e sabem que as pessoas não estão acostumadas. Então eles fazem adaptações dos pratos típicos de uma forma que vai agradar a todos, sem ninguém ficar tomando um litro de água depois da pimenta, né? Exatamente. Olha, e a cultura, como ela falou, os parques são fantásticos. São parques que as pessoas têm que visitar. A gente não pôde filmar os parques, foi isso? Não, os parques de ecoturismo, de atividades, a gente tem bastante imagem legal. Acho que tinha que ter um programa para cada um, porque é tanta coisa, gente. É aquário, tem zoológico, tem atividade nado com golfinhos, mergulho. Ah, é muita coisa. Aliás, mas eu vi você ali, parecia que você estava em Orlando. Demais, Disney. É. Você ficou de pé e os golfinhos te levantaram? Isso? Foi mesmo. O passeio com os golfinhos, o nado com os golfinhos é uma coisa que todo mundo devia fazer. Eles são muito carinhosos, não precisa ter medo, eles não mordem. É demais, é emocionante. E esses parques todos, eu até comparei à Disney. É como se fosse uma Disney do ecoturismo. Você tem diversão, você tem história, você tem atividades, tem teatros. É demais, é imperdível. Vamos fazer o seguinte, vamos até a Riviera Maya, no México, né? Onde a Juliana Góes visitou alguns dos hotéis, que fica aí como dica para vocês que pretendem visitar esse destino. Olha, hotéis fantásticos e algumas dicas da Juliana também de lá. Vamos até lá, México!
Bem-vindos ao México, um dos destinos mais completos que eu já vi. Aqui entretenimento, cultura, conforto e esse clima de paraíso andam juntos. Se você quiser saber mais sobre esse destino, consulte a Nascimento Turismo ou seu agente de viagens. You're a falling star, you're the getaway car, you're the light in the sand when I go too far. You're the swimming pool on an August day, and you're the perfect thing to say. And you play it cold, but it's kind of cute. Oh, when you're smiling at me, you know exactly what you do. Baby, don't pretend that you don't know it's true, 'cause you can see it when I look at you. And in this crazy life, and through these crazy times, it's you make me sing your every line, your every word. Playa del Carmen é um dos destinos mais em alta no México e no mundo. E Walter Dagri, ele é o RP da cadeia Real Resorts e ele fez um tour maravilhoso com a gente para dois dos melhores resorts daqui, opções maravilhosas de hospedagem, que é o The Royal e o Gran Porto Real. Walter, são dois hoteles da mesma cadena, pero tienen propuestas diferentes. Sí, dos propuestas totalmente diferentes. The Royal es la marca de lujo de Real Resorts y The Royal son hoteles all inclusive gourmet con solamente suites y solamente para adultos. Entonces, en los Royals no hay niños, el ambiente es más tranquilo, más relajado. Todas las habitaciones son suites con un jacuzzi doble dentro de las habitaciones y las mejores amenidades tienen pantallas LCD, iPods que el hotel da a los huéspedes, tiene un bar dentro de la habitación con licores, el minibar, snacks, room service 24 horas y un super spa de lujo, gimnasio con pilates y spinning. Mientras que el Gran Porto Real, que es la marca Gran, es un hotel más informal, dedicado a las familias, también a las parejas, pero más enfocado a las familias. Tenemos Kids Club, entonces ahí sí los niños son bienvenidos, tienen muchas actividades. Entonces los Gran son hoteles 5 estrellas, familiares, y el The Royal son los hoteles de lujo. Y Walter, otro punto fuerte de aquí es la ubicación. Correcto, estos hoteles son privilegiados porque estamos en el centro de Playa del Carmen. Playa del Carmen se ha vuelto un destino muy glamuroso, muy a la moda. Aquí en la Quinta Avenida hay cafés, restaurantes, discotecas, bares y los huéspedes de nuestros hoteles pueden ir a estos lugares caminando solamente por 2 minutos. Entonces tienes la libertad de elegir si estar en el hotel y disfrutar del All Inclusive, pero también puedes estar a conocer el Real México verdadero afuera, en sus calles, en sus restaurantes, cafés y discotecas.